O Gol Sala Pro da 17ª rodada foi disputado, mas não teria como ser de outro jogo senão da grande vitória do Marreco em cima do Campo Mourão. A jogada começa no lançamento do goleiro Renan para o pivô Capa. O camisa 13 deixou no jeito para Café, que cortou a marcação e encheu o pé. Um foguetaço sem chances para o adversário. Mas vale a menção honrosa para outros dois lindos gols do Marreco. O primeiro, esse tic-tac envolvente, saindo do goleiro e passando por todos os jogadores, terminando com o gol de Vitor. Depois, esse golaço de Joãozinho por cobertura no finalzinho do jogo. Hat-trick de golaços do Marreco para levar o prêmio Gol Sala Pro da LNF.